Estamos perto da hora de soltar a alegria e renovar a esperança. Em breve, vamos construir, juntos, a oportunidade que esse estado nunca teve. Nas ruas e nas telas, casa a casa, bairro a bairro, vamos fazer a verdade prevalecer. Tá chegando a hora de Roraima mudar para melhor. E você também faz parte dessa mudança.